Pessoal, tudo bem? Meu nome é Juliana Segale e eu sou aqui do Sebrae São Paulo. Hoje eu estou aqui para dar algumas dicas para vocês para melhorar a sua exposição no seu ponto de venda. Quer seja uma barraca, uma feira, trabalha com artesanato, trabalha com algum produto aí da economia criativa? Então essa dica é para você. Vamos lá? Pessoal, técnicas de exposição é um universo muito grande, mas o que eu quero trazer para vocês são três dicas básicas que vão ajudar vocês muito a destacar o seu produto e, lógico, fazer com que seu cliente tenha um potencial de atração aí para sua exposição muito maior, tá bom? Primeiro ponto, gente, organização, tá? 83% de uma exposição é o visual. Então, gente, tudo ao mesmo tempo não funciona. Eu sei, tenho certeza que você tem muitos produtos bonitos, muita coisa bonita para ser mostrada, mas não coloca tudo. Quando você coloca tudo ao mesmo tempo, eu não consigo me organizar. E aí a palavra-chave é essa, gente: organização. Vamos lá, como que a gente pode fazer isso? Primeira coisa, tá, gente? Sai do linear, ou seja, o seu produto não pode ficar todo exposto no mesmo nível. Então é bacana você trabalhar níveis diferentes para que o meu olhar consiga fazer uma curva. Então use caixinhas, use nichos, trabalhe a organização dos seus produtos. Agrupe seus produtos de forma com que eles tenham uma conexão um com o outro. Isso ajuda muito, o visual fica bonito, não fica espaço vazio e a hora que eu chego na frente da sua exposição, com certeza o meu olhar vai ter vários pontos de destaque para estar observando, tá bom? Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, gente, iluminação. A iluminação, ela é imprescindível numa exposição para que você traga destaque para os seus produtos. Quer uma dica bacana? Iluminação com pontos de destaque. Por mais que você esteja expondo num ambiente ao ar livre, sempre dá para utilizar essa técnica, tá? Uma caixinha que você coloque uma fita de LED ligada numa bateriazinha já traz uma diferença e um destaque para aquele produto que você coloca numa área nobre. A área nobre é sempre uma área que você elege com potencial de destaque, que é uma área que talvez vai atrair muito mais atenção. Lembra da organização? A área nobre bem iluminada vai fazer toda a diferença. Então a palavra-chave aqui é iluminação direcionada. A sua exposição tem um espaço que você consegue utilizar alguma tomada para colocar lâmpadas que deem destaque, mais incrível vai ficar o destaque do seu produto em relação para mim, cliente que estou ali visualizando a sua exposição na feira, tá bom? Terceira dica, gente, comunicação. Comunicação é o visual e a informação daquela sua fachada na exposição, tá? Alguns pontos da comunicação. Primeiro deles, gente, é o seu logo, a sua marca. A sua marca tem que estar em destaque. Não é só as grandes empresas que precisam trabalhar bem a marca. Um pequeno empresário pode e deve trabalhar muito bem. Então a sua sinalização, as cores da sua marca, elas têm que estar sempre bem visíveis. Se você tiver algum cartão, mas o logo da marca, coloque ele na sua exposição da melhor maneira possível, bem visível, bem clara, para que eu consiga identificar que você é aquele empresário, a sua marca é aquela e sempre me remete a isso quando eu estou visualizando o seu produto e a sua marca. Combinado? Segundo ponto da comunicação, muito controverso, mas muito bacana de você utilizar, e é quem trabalha em ponto físico do varejo, gente, isso é obrigatório, é lei, tá? Coloque os preços. Pensem vocês como consumidores, a gente não gosta de comprar coisas que a gente não sabe qual que é o preço. Então, gente, o preço é fator fundamental. Ah, Juliana, mas às vezes a pessoa não vai perguntar outra coisa para mim que não seja o preço. Lógico que vai. Se eu dou valor ao seu produto, se eu gosto de um produto, eu vou perguntar para você, mas nesse momento eu não vou mais perguntar o preço. Eu vou perguntar qual material você usou, qual é a utilidade, o que você me indica. Outros assuntos inerentes àquele produto, mas o preço tem que estar super sinalizado, tá bom, gente? É regra, coloque o preço dos seus produtos, tá bom? Outro ponto bacana de você trazer na comunicação são as formas de pagamento, tá?
Hoje em dia, os pagamentos via débito e crédito são aceitos em todos os lugares. Então, se você utiliza e você aceita esse tipo de pagamento, informa também na sinalização. É super prático, gente. Lógico, facilita ainda mais a venda do que só o pessoal que está andando ali com o dinheirinho do bolso. Então, você amplia a forma de recebimento e você facilita a vida do seu cliente. É super bacana. Comunica isso, tá bom? E o último ponto da comunicação que é super bacana é que se você utiliza, além do ponto físico, alguma rede social, tem um cartão, alguma coisa, sempre coloca ali na exposição também. É bacana, se eu gosto do seu produto, eu quero indicar para outras pessoas, se eu tenho a sua rede social, é fácil que eu vou te achar e dá super certo. Gostaram das dicas? Fique ligado, sempre a gente vai trazer dica bacana aqui para você. E bora colocar em prática. São as técnicas de exposição que ajudam você a organizar o ambiente e trazer um potencial de atratividade no seu cliente muito maior. Vai dar super certo, gente. Até mais!